근데 태국 일전 공세 태국 일전 세기도 자 Alexandre, você quer fazer mais uma vez? Mas calma, relaxa. Agora tá todo mundo tranquilo. Vamos fazer isso, tá bom? Mais uma vez. Todo mundo? Relaxa, não precisa se preocupar, tá bom? Todo mundo, né? Errado. Todo mundo. Eu? Todos mais uma vez. Tchumbi! Tá em casa, tá, Alexandre? Pegou o tiro. Pegou o índia. Índia seguido. Já! Para vale Tiagi Tchumbi! Chute! Miro Tiagi! Miro Tiagi! Hanã! Yeah!
들어. 앞차고 꾸비 모토 지르기. 하나. 여름이 준비. 봐라. 여름이 루카 내일 시위치 가라. 오케이? 내가 끝났어. 올라가면 이리 와. 올라와. Afasta a perna, abre a perna. Isso, novamente as mãos no chão. Baixa com o joelho estendido, já. Parou, fica sentado. Sobe. Junta os pés. E baixa a tronco à frente. Joelho estendido, esticado. E fica. Parou, borboleta, baixa a tronco à frente. Parou, de pé, Rosso. Seria? Sabe nem que é que né? Santa! Tirou o drá! Deixou!